Pesca Dinâmica na TV. Apresentação Reinaldo Baldes. Oferecimento Michele, de ponta a ponta, sua casa mais em conta. Aquaforte, o nome forte em materiais hidráulicos, elétricos e de prevenção contra incêndio. Pesca Dinâmica, cursos de pesca. Aqui realmente você aprende a pescar. Extreme Boats, nós construímos sonhos. MM Náutica, a maior loja náutica do sul do Brasil. E Mundial Mac, máquinas, motores, equipamentos e peças. Bom dia, está começando agora o seu programa de pesca, o Pesca Dinâmica. E a pedido de muitos telespescadores e internautas, hoje nós iremos apresentar uma pescaria que eu gosto muito, a pesca de tainhas com varas telescópicas lisas. O programa de hoje vai ter muitas dicas. Daremos dicas dos materiais, das iscas e das técnicas para pescar esse peixe que é muito matreiro. Para tanto, eu estou com uma pessoa muito famosa, o Odair José, mas não é o cantor, não. Ele é famoso entre os pescadores do Paraná. Venha pescar as tainhas com nós em Guaratuba. Vão ser bem recebidos. Fazer o melhor possível para tratar bem as pessoas. É isso que ele faz aqui, gente. Ó, já de cara, ele já está sendo bem hospitaleiro. Vamos começar a pescar. Nós chegamos aqui no final da vazante, a maré ainda está vazando. E vamos ver se vai dar um bom resultado. Aqui é mais pesqueiro de enchente ou vazante? Vazante. Que rio que nós estamos? Palmeiras. Ele era profissional. Hoje ele parou de usar rede, tarrafa e está atendendo os turistas. Eles têm as cevas aqui. Já diz o nome, eles cevam constantemente. E para manter essas cevas aqui, gente, não é barato. Vamos ver se a gente já pega alguma, né, Odair? Vamos tentar. É, claro que eu posso levar uma surra, uma aula de pesca do Odair, porque ele está todo dia aqui vivenciando o pesqueiro. Mas já aprendi a pescar esse peixe, né? Vamos ver. Tanto faz, se é para dentro ou para fora. Olha, já bateu, não acredito. Já beliscou. Já a primeira beliscada. É, bateu na vara errada, né? Se bate na vara certa, já pego de imediato. Vocês vão ver na hora que bater um bicho aqui, o que vai brigar. Olha lá. Ai, já perdi, você viu a beliscada? Ela é muito matreira, gente. Muito matreira, meu. E para variar, toda vez que a gente vem pescar tainha, são raras as vezes que nós não pegamos chuva. Mas é bom sinal. Ai, ai, que puxado. Ah, tá aqui o bicho, tá aqui a primeira. Olha, olha que briga, olha o torpedo que é esse bicho. Gente do céu, meu Deus do céu. Pega o coador lá pra mim, daí passa, se não for pro pau. Primeira tainha do dia, não sei se eu vou trazer, gente, mas que a grande é. Tainha grande. Olha o monstro. Olha o monstro. Tá aqui o bicho. Primeira tainha do dia, na primeira beliscada, na segunda beliscada que deu, eu já fisguei. Que cavalo, hein? Falei para vocês que o programa hoje seria de emoção. Eu adoro pescar esse peixe, gente. Ele é muito, muito estressado. Faltou ar no alemão. Parece brincadeira, gente, mas ele briga demais. Estou pescando com anzol cristal número 6. Se eu largar aqui, espanto o cardume, não? Não. Não, então vou largar desse lado aqui, né? Onde cai melhor. Então tá aqui, ó. Vamos mandar para vida. Começou bem já, hein? Já. É. Um pouquinho de técnica a gente pegou nesses anos que pesca tainha. Já apresentei vários programas, né? Olha que menina forte. Ela tem um formato de torpedo. E é esse o apelido que eu dei para ela. Torpedo. Esse bicho engata. Uma 4x4 reduzida de ninguém segura, né? Ninguém segura mais. Vai lá. Vai pra vida, vai crescer. Para você vir pescar ela aqui. O programa de hoje, como eu falei, vai ser o bicho. Já vai avisando os amigos, os conhecidos, que hoje tem tainhas no Pesca Dinâmica. Vamos ver se o Odair pega uma. Tentar. Opa, não sei se foi peixe ou fundo, vamos ver. Ah, tá aqui o bicho, mais uma. Mais uma menina. Não tão grande. Oh, mas você pensa que ela vai se entregar?
Vai se entregar nada. É. Tá aqui a menina, irmã da outra, se não for a mesma. A mesma não é, né? Não, é a mesma, é outra. É. Essa é a menor que aquela, pô. Olha que é estressado esse peixe, ó. Foi pra vida, tem importância, pelo menos vocês viram. Ok, pessoal? Bacana demais. Top Dicas Pesca Dinâmica. Bom, gente, agora eu quero dar uma paradinha nessa pescaria e mostrar para vocês a qualidade desses pneus Colossus. Eu sempre levo um jogo de pneu, nós enfiamos em tudo que é canto para pescar do Brasil. Então não tem estrada difícil, desde que você tenha um veículo 4x4 e também tem esses pneus específicos para off-road, pneu Colossus. Para você que é praticante de trilha, para você que é pescador ou você que mora em locais de difícil acesso, com muito buraco, trechos como esse, você tendo no seu carro, no seu veículo, na sua caminhonete, um jogo ou já calçado no carro, com certeza você não vai passar apuros como eu. Sempre eu estou fazendo boas pescarias porque eu tenho pneus Colossus. Com os pneus Colossus off-road, não tem estrada, caminho, nem trilhas difíceis. Esse pneu é o bicho. A hora que ela dá aquela pequena beliscada, você tem que meter o ferro com força. Por isso que a vara tem que ser rápida, dura. Tivesse um companheiro para me ajudar a pegar peixe, fechava rápido esse programa. E tá sendo uma honra para mim, porque a primeira vez que eu pesquei com ele, ele me deu uma surra, né, Odai? Aprendeu agora também, né? Aqui tem pesca, aqui tem pesca, aqui tem pesca todo dia pra você. Ah, tá aqui o bicho. Olha que capeta. Ai, ai, essa é grande. Olha, tem que ser motor esse peixe. Parece grande, né? Mas é do mesmo tamanho da outra. Essa aqui é violenta, brigona. Então, menina, você vê... Ah, escapou. Escapou do anzol aqui. Essa aqui veio para dar um tempo, que eu preciso pedir o comercial, gente, que tem muito porvinho hoje aqui. E eu preciso passar repelente urgente. Os bichos estão me carregando, comendo vivo. Isso porque, ó, já vou dar uma dica. Ó. Vocês podem ver que eu tô meio vestido esquisito, mas eu tô com meia clara. Porque o bicho entra por baixo da calça. A calça também devia ser clara, vim de jeans, né? E camisa clara. Tá uma pequenininha. Aqui, ó. Não tem jeito de segurar, tem que ser assim. Escapou da mão, deu um toy. Então vamos fazer o seguinte. Rapidinho, vamos pedir um intervalo comercial. Porque eu vou passar um repelente aí, porque não tá dando para aguentar. Ok? Já volto. Aqui pescando com uma vara telescópica da Albatroz, 4 metros. Essa vara foi preparada especialmente para pescar tainha. Agora estou desenrolando uma linha multifilamento. Aqui na ponteira dessa vara foi colocada uma luva de metal. Então você tem que montar assim, ó, puxando. Aí está entrando a linha multifilamento. Na frente da multifilamento vocês vão ver que tem um giradora. E aqui atrás, ó, aqui tem uma borrachinha, aquele sorinho de farmácia, né? E está amarrado uma linha de multifilamento 40 libras. Quem inventou isso foi meu amigo Lúcio Trevisan de São José dos Pinhais. Essa vara telescópica aqui, ó. A pena tem que estar bem presa. Eu uso 3, 4 borrachinhas. Tá usando linha 40, né, Odair? 40. Linha 40. Usou... 40, mas o chicote embaixo é 30, 35. Ah, 35, a ponteira, né? Ponteira. Eu já uso linha 37, mas eu uso flu carbon. Se bate na craca, tem uma chance de você trazer, né? Essa linha é caríssima, mas vale a pena.
E o tamanho, ó, um palmo mais que a vara. Aqui, ó, uma chumbada que você equilibre bem a boia. E aqui eu faço um nó perfeito, aquele nó de fly, né? E diminui o tamanho do anzol aqui, ó. Cristal número 6. Também você pode usar o número 4 que eu tava usando antes. Tá pegando bem, né? Então essa aqui é a vara pronta que você compra na loja Pesquito e na Hobfish. Tá em eira. Essa não precisa montar. Tem um girador entre a linha multi e também a mono. Mas você pode usar a linha 037, 40, linha de boa qualidade. Mas como tem muita craca, eu prefiro usar a Flucarbo. Sai mais caro, mas você perde menos peixe, né? Já é ruim de você fisgar ela, que ela é muito matreira. E daí quando corre no pau, você perde por causa da craca. Tá paradinha a maré. Particularmente eu não gosto quando a maré tá muito parada. Ai, perdi, viu? Tá dando a segunda chance. Tá aí, tá aí. Ela levou pra cima, não puxou pra baixo. Será que é bagre? Deve ser bagre também, né? É bagrinho. Quando a maré para, o bagrinho ataca, toma conta. Demais. Falei que pega outros tipos de peixe. Olha que eu peguei um. Uma Paraty. Paraty, né? Paraty. Paratizinha. Olha que bacana. É da família da tainha, né? É. Eu antigamente achava que Paraty e tainha era a mesma coisa, ó. Estressada quanto a tainha. Até que quantos quilos que ela chega? Ah, quando ela tá um quilo, até num quilo ela vai um quilo. Isso aqui é uma excelente isca também, né? É. É boa. Ó, a Paraty, ó, é a cara da tainha. Só que é menorzinha, na niquinha. Então tá aqui, ó. Tá aqui a Paratyzinha. Chega um quilo mais ou menos. É aquela Paraty grossa que fala. É. Boa de comer também. Paraty. Tá aqui, aqui o bicho. Pescaria gostosa, hein? Vamos ver se a gente pega um robalo agora. Vocês estão vendo que eu tô com uma embarcação própria para pescador de isca artificial. Mas nada impede você usar para pescar tainha. Tudo tranquilo, ó. Guarda-chuva, cadeirinha. Ali na parte do Odeir, a própria cadeira que você usa para o elétrico. Então esse barco aqui, ó, gente, é o bicho. Da categoria, com certeza, é um barco que eu fiquei surpreendido. Então se você quiser realizar o sonho que nem eu, não é tão caro quanto parece. Extreme Boats. Nós construímos sonhos. Você pode colocar motorização de 90 até 175 HP. Claro que as motorizações você encontra com os melhores preços e pós-venda na MM Náutica, a nossa parceira. Mandar um abraço lá pro Pedro Davi. Pedro Davi tá devendo uma pescaria aqui em Guaratuba, hein? Você e o Egas, pescaria da rodada com camarão artificial, com camarão TNT. Opa, tá... Ah, bagulho. Opa, mostra lá. Sardinha. Sardinha. Gato? Sardinha gato. Olha, uma sardinha, variedade de peixe. Sardinha gato. Pega vários tipos. Vamos soltar ela, Renat. Não dá pra vida. E ela tá brava, hein? É. Ela vai ficar brava quando eu roubar ela, viado. Soltar ela. Que é a tainha? Tainha. Tá aqui a tainha do homem, desencantou. Agora não vou pegar peixe. Peguei a primeira. Pegamos agora mais uma. Tá, agora você faz o seguinte, como você pegou a primeira, demorou um pouquinho, eu sei que você tava fazendo charme, aproveita e conta pro pessoal como que faz pra pescar, se tem algum telefone. Pra você vir pescar é só contratar, o telefone é 9661-8399 ou 9998-3141. Falar com o Odair. E marcar a pescaria, que é bom, muito bom de pescar essa tainha. Ah, pode tá bom nisso aí. Gostosa, vou soltar ela. É aqui o bicho. É isso aí, tá aqui a menina. Parabéns. Ah, agora vamos pegar peixe. Eu vou arrumar minha outra vara que estragou aqui. Top informativo Pesca Dinâmica. E agora nós estamos na nossa parceira, a Rob Fishing, que tem duas grandes novidades para vocês. Olha só, gente. A tão cobiçada isca Yuzuri, uma das melhores do Japão e do mundo. E aqui na Hobby, já de antemão, nós estamos avisando para vocês aí, você encontra quase toda a linha dessa isca maravilhosa, matadeira, pegadeira, fatal e assassinas, né? E a segunda novidade, gente, a Hobby Fish está com sangue novo, está promovendo vários eventos, dentre eles, excursões de pesca. Você já ouviu falar do Lago do Peixe? Pois é, Lago do Peixe hoje é a morada dos grandes tucunarés, fica no estado de Tocantins. Então se você tem o sonho de pegar um tucunaré azul que briga muito, ou você que já pescou tucunaré,
quiser pescar com essa equipe maravilhosa que conhece muito de pesca, fale aqui com o pessoal da Hobby. Quando vai ser a pescaria e em qual pousada? Pescaria será realizada no dia 17 de maio, pescarias no dia 18, 19, 20 e 21, retorno ao aeroporto dia 22. A pousada vai ser a pousada do Mariozan, que é grande amigo e excelente pescador, com um lugar espetacular e muitos peixes. Pode ligar no telefone 3222-7961 ou vem pessoalmente aqui na Hobby Fishing, que fica na Avenida Getúlio Vargas, 675. Então o nome da sua loja de pesca e o nome dos seus companheiros de pesca daqui pra frente é Hobby Fishing. E principalmente com esse rapaz aqui, o Paulo. Torne o sonho da sua pescaria uma realidade. Hobby Pesca, Avenida Getúlio Vargas, 675, ou pelo site pesca.com.br. Minha vara, tá atrapalhando? A vara. É motorista de peixe. Olha que bonito. Ah. Ui, ui, ui. Tá bom. Oi. Ele falou a vara ainda. Grande. Bolou tudo na minha, mas fazer o quê? Deixa eu tirar aqui pra você. Se quiser vir pescar em Guaratuba, aqui com certeza é o local que você pega as maiores e a maior quantidade. Você, além de ter os barcos para locação, até quantos pescadores? Ah, o máximo é 2, 3 pessoas no barco. 2, 3 pessoas. Então o que acontece? Você marca com ele, daí ele tem o barco mãe, que é esse barco que está nosso cinegrafista, com motor 25. Quantas servas você tem no total? Ah, umas 8, 9 servas. 8, 9 servas. Então ele tem 9 barcos. E ele vem puxando, que é pertinho aqui, vem ali do descoberto, e vai largando os pescadores na serva. Até que horário que o pessoal fica aí, pescando? Até 4, 5 horas. 4, 5 horas ele vem em busca, daí faz aquele comboio. E você tem também pousada aí, né? Tem a pousadinha lá. Então, peraí, vamos soltar ela, vamos judiar, vai pra ver. E vamos conversar um pouco. O pessoal que quiser vir, vamos dizer, pescar numa quarta-feira. Numa quarta. E daí eles querem chegar terça-tarde. É possível, então, né? É. Nessa pousada, o que, que você oferece além do pouso? Ah, nós oferecemos o pouso, o café da a janta e o café da manhã, se precisar, né? Tem muita gente que não precisa, às vezes, do café, né? Vem só para pousar, só. E você já tá doidinho para vir pescar aqui. E deve estar pensando, pô, pescar aqui é caro. Não é, gente. Eu vim com a minha embarcação, mas o esquema aqui é diferente. Você pega o teu carro, vem até a localidade de Descoberto, dá mais ou menos 140 km de Curitiba, você vai pegar só 14 km de chão. Mas uma estrada boa, tudo ensaibrada. Inclusive tem uma paisagem rural muito bonita que você vai curtir. Daí você chega lá no portinho, opa, beliscou, chega no portinho, você sobe no barco, você e o seu companheiro, são 2 pessoas, e ele traz você até esse local da serva. Traz de manhãzinha e marca um horário, 16 horas, e vem buscar vocês. Custa apenas para 2 pessoas, você não vai acreditar, R$110. E se você quiser pousar, quiser vir um dia antes para sair cedinho, vai pagar quanto a pousada? R$20 por pessoa. Tá, café da manhã é quanto? R$10 café da manhã, com um pão junto, né? E a janta é R$10 também, 10 né? Por cabeça. E aqui também, se você quiser pescar robalos, também é possível, né? Levamos também. Tem teu irmão que pesca robalo, teu pai, né? É uma pescaria barata, é muito profissional, já conheço ela há anos. Como eu já falei, a primeira pescaria que eu fiz aqui, faz uns 10, 12 anos, foi com o teu pai, né? Com o pai. No domingo. Essa tainha, como eu falei, é um torpedo. Quando ela pega, ela não quer nem saber se tem linha, vara ou pescador atrás. É bom demais pescar esse bicho. Opa! Aqui. Tainha! Tainha! E grande, hein? Empatou ou acabou? Não, ainda. Olha que cantelinha. Olha! Olha que monstro! E tá aqui o bicho! Tá aqui, Helena. Então, tenha a honra de tirar a foto com uma grande. Toca aqui, parceiro. Parabéns. 4x4, hein? Não ainda. Não ainda? Não. Olha, o homem só pega as cavalonas, hein? 2 animal que ele pegou. 2 monstras. 2 baita. Vai pra foto assim, então, Renan? Vai, tem que ir pra foto, né?
Vou enfeitar ela com jeitinho aqui. E como que dá para preparar essas tainhas para comer? Não dá. Foi pra vida, tá bom. Essas daí você prepara ela fritinha, dá, faz em postinha frita, né? Eu tiro o filé dela. Ah, o filé também? Filézinho tira. Bom de comer, de qualquer jeito. Assada, frita. Frita, de qualquer jeito dá. Então tá aí, ó. Quiser comer uma tainha fresquinha, pega na hora, venha pescar com o Daí. O telefone tá aí embaixo, não precisa falar mais nada. Material de pesca você passa na Hobfish ou na Pesquito. Se informa com o pessoal, compra a vara da Albatroz que eu mostrei pra vocês. Anzol Kenzak número 4 ou número 6. Vocês vão fazer excelente pescaria. Linha. E é muito bom. É bom demais, né? O homem tá aqui ofegante. Só peguei as maiores ainda, hein? É, só as cavalas. No começo parecia que eu ia dar uma surra nele, no fim o homem tá me dando uma surra agora. Cansei essa, cansou. Falta ar, né? Vocês pensavam que era o velho gordo aqui, né, mano? Não é, não. Cansa, meu. O bicho tem muita força, né? Ele é turbinado, né? Escrivão aqui, ó. Olha, escrivão. Outra qualidade. Escrivão. Ei, peixinho bom de pescar esse. Eu adoro pescar escrivão. Aqui eu pego de tudo aqui. Essa com molinete micro, linha 01820. Olha cada puxada que tá dando. Vamos soltar ele, tá? Manda pra ver. Acho que é escrivão, mano. Bateu o cardume de escrivão. Mais um peixinho. Ah, ô, Veva, esse também é bom de comer, hein? Bom de comer também. Ô, Vevinha. Pega várias peças, pega. Como é rica essa baía aqui, gente. Pesca dinâmica. Pesca dinâmica. Tá aqui o bicho, mais uma tainha. Ô, que bicho bom. É bom de pegar esse bicho, é um torpedo, viu? Essa não é tão grande, mas é. Passa agora? Vamos ver. Ah, nem precisou, mas tá bom. Escapou. Valeu, gente. Olha, é um torpedo mesmo esse bicho. É bom demais. É uma das pescarias que eu mais gosto, gente. Você viu o que faz nessa varinha aqui? Uma varinha boa demais. É, essa vara aqui eu... fui eu que montei. Era uma vara telescópica antiga, de 5,40 m, deixei ela com 5 metros, cortei a ponta, coloquei o multifilamento interno, sorinho atrás, você pode fazer em casa. Agora você tá me passando já. Só que tem que ser uma vara firme, uma vara dura, para você ferrar a boca dela, porque não dá chance. Essa aqui eu perdi porque já estamos com o programa garantido mesmo, né? É. Mas deu para vocês verem. Ó. Ó, tá lá, vai. Quando ela belisca não vai, você dá uma mexidinha. Ó aqui, daí você provoca. Só que veio mais um cabo de pita aí. Ainda quer me furar a barriga? Já é grande a minha barriga. Se me espetar aqui, vai ficar o dobro, vai inchar. Vai ficar que nem um baiacu. Ó, já me deu uma ferroada, hein? Errou? É, foi pra vida. Nossa, dá uma furadinha de leve. Olha lá. Peguei mais um desse. Mais um. E com pano e tudo, o bicho me ferrou ele. E dói. Você vê o bagre, a tainha, tá tudo junto aí, escrivão. Top informativo Pesca Dinâmica. E agora uma parada nessa pescaria que eu quero apresentar a nossa nova parceira. A loja Plaques Salvados e Ponta de Estoque. Aqui você realmente tem a oportunidade de comprar muito mais barato. É uma loja ponta de estoque, então você encontra vários produtos. Por exemplo, toda a linha branca de eletrodomésticos, eletroeletrônicos, televisões de LED, vestuários para toda a família, bolsas, calçados, ferramentas manuais e elétricas, até mesmo material de pesca. Aqui você vai encontrar acessórios para o seu celular e principalmente
principalmente utilidades para o lar. Como a Plaque Salvados é uma loja de ponta de estoque, com certeza você irá encontrar preços mais baixos do que no comércio. Só para incentivar conhecer essa linda loja, veja só essas ofertas. Grill Suzuki com pedra de mármore e raclete para 8 pessoas, apenas R$ 159,90. Armário multiuso, apenas R$ 189,90. Essa oferta aqui é o máximo. Poltrona com braço de alumínio, várias cores, por apenas R$ 250. Uma ótima opção para o Dia das Mães. E tem mais ainda, além desses preços baixos, aqui você encontra artigos para ginástica, móveis e estofados a preços de fábrica. Plaque Salvados, oportunidade de comprar barato. Rua Jaime Rodrigues da Rocha, 259, próximo ao terminal do Pinheirinho, ao lado do Condor. Que puxada! Ah, tá aqui o bicho, tá aqui a tainha, cavala, animal, cepa, olha que grande, cara, que tainha grande, hein? Que baita! Olha o encerramento do programa, hein? Vamos ver se o parceiro passa o coador, hein? Aqui o encerramento do programa. Aí! Torpedão! E com essa tainha nós vamos fazer um convite para vocês. Venham conhecer esse local maravilhoso, que ainda tem muito peixe, que é a Baía de Guaratuba, vários pesqueiros aí, inclusive aqui no Rio Descoberto, onde que é a base deles. Você pode se hospedar com a Baía e pode realizar boas pescarias. Para tanto, tem que ligar e fazer a reserva. Que número? 9661-8399 ou 9998-3141. Pescarias e também pousada, inclusive com café da manhã e refeições. E material de pesca você vai encontrar nas nossas parceiras, ou seja, na loja Pesquito e Hobby Fish. Semana que vem, outra pescaria sensacional para vocês. Foi um prazer. Obrigado. Meio que empatamos. No começo eu dei um pega nele, daí ele estava preocupado, pegou a primeira e foi pau a pau. Pescaria maravilhosa e um local como esse aqui que é abençoado por Deus. Graças a Deus ainda você não vê poluição. Até lá então, obrigado. Oferecimento. Aquaforte, o nome forte em materiais hidráulicos, elétricos e de prevenção contra incêndio. Pesca Dinâmica, cursos de pesca. Aqui realmente você aprende a pescar. Extreme Boats, nós construímos sonhos. MM Náutica, a maior loja náutica do sul do Brasil. E Mundial Mac, máquinas, motores, equipamentos e peças.